Pandinas e Pandinhas, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E no vídeo de hoje, galera, eu estou aqui no The Plague junto com a Felina. Oiê! Tudo bem? Demorou uns anos aqui pra responder. E, gente, o canal da Felina vai estar aí na descrição. E se vocês gostam de The Plague, já vai deixando seu like, se inscrevendo aqui nos nossos canais. Então, bora pra primeira partida. Gente, começou aqui a partida. Que mapa que é, Fê? Tá do lado, que mapa? Não sei porquê. Meu Deus, cadê? Okay. Ah, não, esse mapa é horrível. É um dos piores mapas. Ah, esse mapa é horrível. Eu já joguei esse mapa com a Cat e com a Júlia. Ai, gente, não vem tudo aqui. Ah, todo mundo veio pro mesmo esconderijo. Tomara que elas não saibam que eu tô aqui. Gente, não vem aqui, pelo amor de Deus. Aí vai, eu sou o Plague, né? Não, pelo amor de Deus. A Plague é a Luísa. É a Luísa. Luísa, vamos correr da Luísa. E a praga que corre. Corre, eu tô... Ai, meu Deus, caí. Socorro. Aqui, deixa eu subir. Eu sou gorda pra subir essas escadas. Ah, essas... Escada reta, assim, que tipo, não são uma escada, são umas taubas, assim, retas pra subir, assim. É. Tô vendo a gosma... Ai, eu também sou horrível pra subir isso. Eu tô dentro de uma janela dessas casinhas, assim. Agora, eu tenho visto meio que um tirinho em mim. Me jogaram lá de cima, velho. Ela tá parada no meio do mapa. Sério? Tem 10 players, eu vou expectar. Eu te vi tu passando ali, Fê. Tu tá passando pelo meu caixão. Meu caixão não, né? Oi, agora inscrita, tá tudo bom? Fê, o que que tu tá fazendo? Ai, eu expectei sem querer. Meu Deus, foge daí. Tem duas players. Ai, não. Tandinha. E, gente, no final do vídeo a gente manda um salve. Meu Deus, corre, Fê. Elas não estão vindo atrás de mim. Tem a Mila, tá vindo. Meu Deus, corre. Tem duas atrás de mim. Uma, na verdade. É duas. Corre, Fê, tu vai ser pega. Elas estão meio lagadas. Elas estão meio lagadas. Ih, foi pega. É, elas lagadas estão me lagando. Ah, virei play. Jesus, eu tô tão lagada. Fê, eu vou te dar uma dica. O lugar que eu tô é um... É onde se joga lixo. Nem adianta subir aí que eu tá já decidi. Tá no lixão, ou na lixeira. Eu decidi. Uhum. Que, fia? Ih, tá. Deixa eu ver se não tem nenhum plague aqui perto de mim. Não tem ninguém perto de mim. Tem 9 players e 1 minuto e 30. Meu Deus. Não, tu não tá dentro desse lixeiro. E só tem 3 plagues. Ai, que vontade de ajudar vocês. Então vem ajudar, amiga. Ó, tem alguém ali. Nossa, todo mundo tá naquela escada, Fê. Naquela sampa. É numa rampa que tem aí. Se você olhar pra cima, tu vai ver todo mundo lá. Caiu uma menina. Cadê você? Eu vi você vindo pra cá. Ai, Jesus, tô lagada demais. É uma menina parecida comigo. Igual a mim. Ah, tá, que susto. Natasha, não seria burra o tanto se jogar aqui embaixo, né? Ei, virou plague. Corre, Fê. É, ganhei level up. Tem 30 segundos e eu vou sair correndo que nem louca. Louca. Essa menina é louca. Uhul. Cadê você, Fê? Olha eu aqui. Uhul. Não me pega. Mano, eu tô muito lagada. Olha o outro ali tentando virar pra ele. Meu Deus! Socorro! Confer.
Eu vi isso, tá? Ah, cansei, sou uma batata. Sou uma batata. Ganhei level up. Deixa eu ver quem sobreviveu. Foi eu, a Eu também Erika, ganhei a level Caroline, up. A Nono Marmota, a Emily e a Duda. E, gente, bora lá pra mais uma partida. Então, bora lá. Gente, começou aqui, eu nem vi que mapa é, então bora lá. Meu Deus, eu quero ser praga. Muito menos eu, Natachinha, querida do meu core. Tudo bom. Eu cheguei dançando aqui. Eu quero que o meu esconderijo que. Tá. Eu sei que mapa. Oh, tô usando minha cabeça. Gente, é você. Isso é abuso de cabecidade. Empresta essa cabeça. Bunda, sai da minha cabeça. Ai, quase. Eu não sou escada, não. O que você quer em cima, hein? Eu quero me esconder. Nossa, que bando de chatos. Eles tiraram o caminhão que tinha aqui pra subir. Pois é, agora é só por aqui. Acho que eles tiraram porque tava muito gente subindo lá em cima. Ai, não, pelo não. Amor de Deus, subindo lá embaixo. Tá aqui, gente. Vamos sair daqui, pelo amor de Deus. Mano, vai vir o Plague. Vai pegar todo mundo de uma vez só. Vai lá, Natasha. Oxi. Eu tava concentrada aqui. Fê, teu lado sumiu. Gente, a Fê sumiu. Fê? Fê? Eu tô lá em... Que, pessoa? O quê? Teu áudio tinha bugado. Mas ok. E, gente, olha onde eu estou. Eu estou aqui neste lugar. Ó, o Plague é a Emily. E ela já tá pegando geral. Já, nossa, já tem vários Plague. Tem a Isa é Plague. A Bianca Fofa é Plague. A Luísa é Plague. E por enquanto, acho que é só. É. É a Bianca. Ai, Jesus, eu não consigo sumir nessa merda de telhado ainda. Desculpa falar merda. Ah, tá, não. Plague é uma menina. Mas com certeza ela tá fugindo do Plague. Cuidado, Fê, sai daí. Sinal de plague. Meu Deus, tá cheio de plague. Ai, tomara que ela não suba onde eu tô. Meu Deus. Mano, Cat Game 2 isso, também. Eu tô é correndo igual Flash. A Nono Marmota também é plague. A Isa tá beijando o poste. Achou namoradinho. Deixa eu ver se não tem ninguém onde eu tô aqui. Acho que não. Menina que parece que foi infectada. Que parece que era. Mas não é você. Gente, e você tá. Você foi pega, Fê? Eu tô com medo de ter um plague onde eu tô e eu tô expectando ter um plague aqui. Oh, não, não tem ninguém. Gente, desisto. Oi, bundopa. Tu foi pega? Não. Ah, tá. Oxi. E não, não veio nenhum plague aqui onde eu tô. Ai, não, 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 vai não, ser não, pega não, mais não, uma. Tem Vai gente, ser pega mais gente grande. Ai, que ela acha, pelo amor de Jesus, Cristiano. Ai, ela não veio, ela não veio, ela não veio. Tem um minuto, a gente tem um minuto. Temos agora. Eu também tinha um minuto. Nossas plagues estão bem lagadas hoje, né? Cara. Meu Deus. Ai, corre, corre! Tem alguém? Tem uma menina com a mesma roupa que eu. Eu não sei qual. Então corre, só corre. Ah, ela virou plague. Socorro, eu tô num lugar que tem um plague perto, mas ele não tá, ai, tipo, medo, na minha tô sala. Tô com medo, eu tô com medo, eu tô com medo, eu tô com medo. Sai da piscina! Sei. Não tem uma caixa roxa? Tem. Tu tá lá? Não, mas eu tô sim atrás de duas caixas marrom. Ah, 18 segundos. Eu vou sair com... Tá plague agora, né? Tipo, agora.
E, gente, ele bugou a última parte aqui do gravador, porque deu 10 minutos e aqui a Tansa esqueceu de ligar de novo. Então, vamos dar um salve aqui pra quem jogou comigo, que foi a GFA9, Angeline Dionísio 781, Bianca Fofa 19, Bibi Underline Bear, Caroline 989, Duda Gamer, Emily 2357, Emily Maria 1, Erika Ferri 124, Fofuxa, Kawane BG, Luísa Mine, Mila Pandinha e Nono Marmota. Deixa seu like no vídeo, se inscreva no canal da Fê que tá na descrição. É isso e fui!